Fall Guys se tornou um jogo tranquilo pra mim, mano. Olha isso, mano, tá todo mundo morrendo aqui, cara. Sério, mano, sobrevivência aqui tá muito fácil. Acabei de ganhar outra partida. E é por isso que eu decidi criar o meu próprio Stumble Guys, fazendo modificações em várias fases do jogo, pra deixar elas muito mais difíceis. Então eu separei mudanças pra 12 fases do Stumble Guys diferentes que a gente vai ter que completar. Começando com a primeira, que é sobreviver no Block Dash, sem poder quebrar os blocos. Vocês sabem como funciona, né? Vem os blocos e você tem que ir pulando pra poder fugir. Mas de vez em quando aparecem esses blocos aqui quebráveis, tá vendo? Sim. E a regra é que não importa o que aconteça, a gente não pode quebrar eles, mano. Nenhum deles. Tá bom. Porque no começo pode parecer tranquilo, mas no final vai vir alguns obstáculos que vão ser bem complicados de passar sem a gente quebrar. 3 minutos é o tempo que a gente tem que sobreviver, mano. Então boa sorte aí pra todos. Isso aí vai ser difícil. Mas por enquanto tá tranquilo, vai estar de boa. Aqui, aqui já comprei. Aqui a gente vai ter que fazer a bula aqui de passar pelo lado, beleza, ó. Eu falei que ia ser difícil. Tá, a gente voltou. Já estamos 30 segundos aqui. Toma cuidado, a gente não pode quebrar bloco de jeito nenhum. De novo, não. Ah, não. Ah, não deu! Ah, velho. O Zul fez a bula. O Zul errou a bula também, cara. Tá, que dificultou, mano. Tem que fazer a bula, rapaziada. Eu não consegui. Ah, não! Não é possível. Isso aqui vai ser mais difícil que eu esperava, cara. Tá, velho, agora a gente tá dando sorte de não vir. Ah, não, veio. Ah, foi só você falar. Vai pelo canto. Não, é impossível! Talvez uma outra estratégia que a gente vai ter que fazer pra passar, mano, é com o bug da banana, velho. E ser levado pela parede, meu Deus do céu. Mas passou! Foi muito boa essa tentativa. Consegui! Ah, consegui também! Eu faço a bula, faço a bula! Vai, promise! Eu fiz! Aqui, tá, faz de novo! Ah, vocês são muito ruins, vocês têm que aprender a fazer a bula! E vocês já perceberam, né? Só uma parte, mano, que vem um montão de parede sequencial, velho, que a gente não pode quebrar, mano. Se a gente passar por ela, e não morrer que nem pamonha, que nem o meu morreu ali, Zoom, a gente tem muita chance de conseguir, cara. Eu acho que eu morri que nem pamonha também. Mas não é possível, vocês estão trolando. Vai, esse aqui é o último, mano. A gente precisa conseguir. Vai, eu consegui, eu sobrevivi. Eu sobrevivi. E deu tempo, mano, deu tempo. 3 minutos. Nossa, velho, foi por muito pouco, mano. Depois de muito trabalho, o primeiro desafio tá completo, mas ainda faltam muitos. Mas muitos pra gente fazer, gente. E o próximo é o mestre mandou. A gente vai jogar Bombardment. E aqui a dinâmica tá muito simples. Como vocês estão ouvindo, tem uma música tocando. Só que quando essa música parar, parou. A gente não pode se mexer. E a gente vai ter que dar sorte pras bombas não matarem a gente, mano. Ai, meu Deus do céu. A música voltou. Pode mexer, pode mexer, pode mexer. Tá. Voltou, o meu já foi de base, mano. E o nosso objetivo vai ser sobreviver até o final, Zoom do Bombardment, cara. E parou de novo. Eu prometo muito perto daqui. Ah, não. Voltou, mas... Nossa, eu sobrevivi muito pouco, velho. Ah, beleza. Calma. Tá tocando a música. Calma. Vem pro meio. E a gente tem que ficar aqui, já. Parou! Meu Deus do céu, tá, não tá vindo uma bomba, beleza. Volta logo! Esse desafio vai ser mais difícil que eu imaginava, mano. Porcaria! E agora a gente vai ter que se ajudar, mano. A gente precisa descobrir qual que é o melhor lugar pra gente não tomar bomba, cara. Eu acho que aqui no meio, com certeza. Na ponta. Parou a música! Tá parada aí. Vamos ver se a ponta vai funcionar, mano. Eu vou ficar aqui do ladinho do meu. Tá. Por enquanto, tamo de boa. Voltou, a gente pode se mexer agora, beleza. Ah, garoto! Eu morri me mandando. Tá, gente, acho que a gente tem que ficar na mesma posição, mano. Porque se um morrer, morre todos, cara. A música parou. E o Zoom tá lá na Disney, né? Brincadeira, hein, Zoom? Foi mal. Você só avisou agora. E com isso, a gente seguiu jogando. E parou. Tá, mano, a gente não pode morrer aqui. Por favor, bomba, não chega. É uma bomba do mal, cara. Se mexe, meu. Uma eternidade depois. Tá, meu, vamos escolher um quadrado pra gente ficar até a música acabar, mano. Mas parou. Ficar aqui. Faltam 45 segundos, cara. A gente não pode se mexer. Não tá vendo nenhuma bomba, beleza. É, foi só você falar, problema. Se mexe, meu! Ai! Tá, a música parou, gente. Parou todo mundo. O problema é que eu tô na ponta. Calma. Não, sai, bomba! Se mexe, a música voltou. Tá, beleza, tá rolando aí, a gente pode se mexer. Será que esse meio aqui fica seguro, Zul? Não tô conferindo o treino, não. Não sei não, hein. Para, fica no meio, é 20 segundos. Eu não sei você, mas eu tô seguro. Não!
20 segundos, meu, parado. Eu tô parado, problema. Ai, tá. Pode se mexer, beleza. Ok, vou vir pra cá. Meu Deus do céu, tá. Poxa, que a gente ficou só 20 segundos, mano. Ai, fiquei, vou ficar aqui. Parado de novo. A gente não vai poder se mexer, velho. 3, a gente vai conseguir. 2. Finalmente a gente não conseguiu esse desafio, mano. Demorou muito, velho. Toda a área aqui vermelha tá completa. Mas vamos pra próxima, mano. Que a gente vai ter que sobreviver 1 minuto no laser tracer só dando barrigada. É proibido a gente ficar em pé de jeito nenhum, velho. Vai ter que ser essa barrigada curta aqui, cara. Isso aqui é muito difícil pra mim. A gente já morreu, mano. E o nosso objetivo, gente, não é só ficar aqui de bobeira, não. A gente tem que sobreviver por 1 minuto inteiro, mano. Só assim. E o cronômetro já tá na tela, né? Pois é, mano. Descobri como pular alto. Como é que pula alto, Mel? Ah, eu tô apertando sem parar, não consigo mais, não. Pois é, rapaz. Por enquanto tá tranquilo. É. Isso aqui é muito mais difícil de sobreviver por 30 segundos só, mano. Tá, calma. A gente já tá recebendo 4 lasers, não, mano. 3 lasers. Tá todo mundo vindo, tá? Calma. Eu tô vivo, eu tô bem. Nossa, mas esse laser aqui tá na velocidade do chique, né? Que é isso aqui? Eu tô vivo, mas não tô bem, não. É. Mas isso aqui é impossível. Tá, beleza, a gente conseguiu sobreviver 30 segundos, mano. Agora foi 40, velho. Ai, que vai ser difícil. Não! Vai, Mel, faltam 10 segundos, cara. A gente só precisa sobreviver, mano. Tá bom, eu vou conseguir. Beleza. Ai. Meu Deus. 5, 4, 3, 2, 1. Foi! A gente conseguiu, mano. Vamos ver quanto mais tempo a gente consegue. É, a gente não conseguiu muito mais tempo, não, mas não importa. A gente completou o desafio, é o que vale. Pois é, ganhamos. Finalmente tá completo, mano. Esse foi difícil, meu Deus. E o próximo desafio que eu criei do meu próprio Stumble Guys é no novo mapa, no Block Dash Infinito. Dizem que só os maiores pós conseguem completar 30 ondas, mano. Então vamos ver se a gente consegue. E agora a gente tá no Block Dash Infinito, mano. E ele funciona diferente do Block Dash normal. Tem aquelas ondas lá em cima que vão cada vez passando, tá vendo? A gente passou pela onda 1. Agora a gente tá na onda 2. E o nosso objetivo é chegar na onda 30, mano. É onde os pro players do Block Dash têm dificuldade de passar. É zoom? Relaxou. Zoom tá tentando morrer ali. Calma, né? eu tô de zoom. Por enquanto, aqui na onda 4 tá tranquilo, mas vocês vão ver conforme a gente for passando. Vai ficando cada vez mais complicado. Calma. Na onda 7, teve a primeira com espeto, mano. Ai. E a 8 também, ó. Segunda. Okay. Quanto melhor é isso? Quanto mais esse mapa aqui, eu acho que vai ser 10 nível assim. Ah, não vai, galera. Começou a ser complicado. Eu já caí. Eu passei. Faz a burla. Por pouco, agora já vai ter que fazer aqui, calma. Vem zoom. Beleza, passei. Eu vou fazer a burla pra você, calma. Não consegui. Ah, velho, a gente morreu na 15. Isso aqui vai ser mais difícil que eu esperava. E lá vamos nós, reiniciar tudo de novo, mano. Não acredito. Tá, a gente voltou pra onde a gente parou, mas a gente não pode perder, cara. Meu bonitão já foi de ralo, né? Ah, não consegui, porcaria, não. Eu tô conseguindo. Tá, velho, já voltamos pro obstáculo 15, veio o labirinto. Agora a gente tá bem. Ai. O meu passou, calma. O meu conseguiu. Passou, beleza. Vamos pra direita, tá? O zoom morreu. Mas você sobreviveu, né, meu? Só precisa de uma pessoa, rapaz. Calma aí. Eu vou sobreviver. Ah, moleque, que fez a burla. Tá, meu. Vem cá. Isso, beleza. Chegamos na 18. A gente tá indo bem, mano. Tamo indo bem. É, cuidado. Calma, aqui por cima. Beleza. Tá, a gente tá ficando bom. 19. Ai, tá. Não, essa aqui é fácil. Tá tranquilo. Tá, a gente tem que ir rápido aqui. Não, meu. Tá vivo, tem certeza, rapaz? Porque eu passei aqui. Ai, não, morri. Ah, mano, a gente parou na 21, não acredito. Tá, já tamo na 15 de volta, mano. Agora a gente não pode dar bobeira, velho. Todo mundo passa. Ai, ô, meu. Falei bobeira. Quebrou seu botão de dash aí, Mel. De novo? Será que vai ficar assim até a gente chegar tomara, no 50? Tomara. Ai, não vai. Ah, não consegui. Vai. Tá, de boa, beleza. 23, quebra mano. Primeiro. Tá, ah, não, vou fazer a burla de novo. Tem que fazer, tá? Tem que fazer certo. Beleza, fiz. Consegui. Boa, Zoom. Vem. Consegui. Yes. Boa. Calma, que aqui não acabou. Deu ruim, Zoom. Consegui. Não! Na 28! Faltava 2, eu não acredito. Tá, Zoom, já voltamos pra 16, velho. Onde começa que vem as coisas difíceis, não, né, cara? Não, é que é só fazer a burla, né? Isso aqui não tem jeito. A burla realmente é que salva muito, né? Ah, não, esse não. Fica atento aí, Zoom. Fica atento aí, rapaz. Consegui. Vamos lá. Corre. Pega a velocidade, bateu, passou, tranquilo. Consegui ficar em cima. Tranquilo, boa. Yes. Já estamos já no 22, hein, rapaz. Vamos lá. Falta só mais 7. Ah, esse aqui é chato, mano. Mas tudo bem, a gente passa. Já estamos acostumados, né, Zoom? Caraca, Zoom, isso aí foi arriscado, foi não? Não, esse aqui foi certeiro. Por aqui? Calma. Eu tô passando. Tá de boa, relaxa. Se preocupa comigo, não. Nossa, mano, já estamos no 26. Zoom. A gente vai conseguir, cara. Nem acredito. Vamos lá, falta só mais três. Tá de boa, passei. Boa. Ah, esse aqui é só pula parada. Tá tranquilo. Outro, ah, não, de novo não. Calma, 29. Boa, Zoom. Uma pessoa mais um. Chegamos no 30. Agora vamos ver até onde a gente vai. Aí, agora aqui é só fazer a burla. Tranquilo, faço. Isso aqui parece ser difícil, mas se faz isso aqui, ó. Passou. Ah, eu caí pra frente, problems. Era pra ser fácil, né? Se ele não fosse um pamonha, mas tudo bem, a gente concluiu.
o desafio. Ah, se não fosse o Zul morrendo, eu teria feito 50, pô. Olha, ah, como assim? Não, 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 não. Você morreu primeiro. Brincadeira, pô. Agora vai ser um desafio de sorte, mano. Vai ser no Tile Fall. Acho que esse aqui vai demorar, mano. Vamos lá. E é o seguinte, normalmente quando você joga esse mapa, se você cai, você morre e volta. Que nem o Mel voltou aqui. A partir de agora, você não pode voltar mais. O Mel não pode mais jogar, mano. Fica no canto aí, Mel. Ah, tá bom. Agora é só eu e o Zoom que a gente pode tentar. O Zoom, ele já sabe que ali não funciona, né? Ah, calma aí. Eu tenho uma ideia. Boa sorte. Excelente. Boa sorte, Franz. Tá. Boa sorte. Banana não funciona, meu. Banana não funciona, não. Aqui. A gente não conseguiu acertar nenhum. A gente tá de parabéns, né? Agora a gente vai ter que reiniciar o mapa, mano. Brincadeira. Tá, agora vamos ter que ir de novo, velho. Vai lá, Mel. Só vez, cara. Isso é fácil. Ai! Ah, não. Foi bom, okay, foi bom, foi bom, foi bom. A gente já sabe que aqui a gente tá seguro, né, Zoom? Beleza. Vai, eu vou pra direita ou esquerda? Ou continua no meio? Pô, não sei. Zoom provavelmente vai trocar, não é? Eu não sei. Eu vou... Você nem escolheu, né? Você foi sem querer. Mas funcionou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou pra esquerda, vou pra esquerda. Vamos lá. Tá, boa. Meu Deus, você é muito bom. Ok, ok, ok. Calma. Tá, você tá vivo, calma. Agora é só acertar o último. Será que a gente vai no meio ou será que a gente continua aqui? Acho que é no meio, acho que é no meio, acho que no meio. No meio? Vamos lá. Ai, deu certo. Tá, calma, calma. Eu sobrevivo aqui. Agora, eu sigo no meio, Zoom? O que você acha? Eu não sei. Tenta ir pro meio, tenta ir pro meio. Não! Eu tentei ali no meio pra ficar no meio dos dois. Foi por pouco, cara. A gente vai ter que iniciar de novo. Sim. Sabe o que vocês podem fazer? É vir aqui nessa ilha, ó, e pular pra lá pro terceiro. Será que funciona? É uma ideia de Jerico. Eu acho que é uma ideia de Jerico, porque e se for lá no meio? O meu já gastou a morte dele, brincadeira. Vai lá, Zoom, sua vez. Pô, mas a morte só conta aqui. Vai lá, Zoom. Tá bom, vamos lá, vamos no meio. Ai, consegui eliminar dois, mas. Calma. Não foi no meio. Ok, vamos iniciar. Próxima tentativa. Eu vou nesse aqui. A gente já sabe qual não é, Zoom. Vai lá, sua vez. Tá bom, eu vou nesses aqui. Consegui. Boa, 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 boa. Tá, agora é só dar sorte. Meio direito ou esquerda? Eu tô sentindo que é esquerda agora, hein, Zoom. Esquerda, tá, vamos lá. Ah, não! Ah, tu foi demais, né? Tá, mas aqui tá fácil, ficou fácil pra mim, né, Zoom? É só voltar aqui pro meio, óbvio. Vou mais um, beleza? E daqui, ó. Será que é outro meio, cara? Será que eles repetiriam no meio? Eu acho que não, problema. Será que eu consigo tocar aqui e voltar? Eu quero tocar e voltar, eu quero tocar e voltar. Não dá. Ah! Não acredito! Tá, Zoom, só sobrou eu e você, mano. O quê? A gente conseguiu! Agora, vai! Vai! Conseguiu, isso! Perfeito! A gente terminou! Eu não acredito, finalmente! Nossa, mano, que sorte. Esse demorou, tá? Ah, eu não gostei desse, não. Eu sempre morria. Pois, você sempre era o primeiro, né? A situação do seu tá preocupante. O próximo é sobreviver no Bot Bash sem pular, mano. Até ativar os três jatos. Vamos. Ah, isso aqui é tranquilo. Tranquilo nada. Desviar desses bichos aqui, rapaz. Nem pensar. Eu tô cercado. Calma, vai ativar o primeiro laser e a gente vai ter que ficar girando nele. Vai ter que ficar girando. Ai. Desvia ficar longe, principalmente do vermelho, gente. O vermelho é perigosíssimo. Calma, tá todo mundo vivo. Segundo jato aqui. Eu não tô bem, não. Ah, velho, no segundo jato eu morri, eu não acredito. Ah, mano, segunda tentativa. Eu peço perdão, gente. Nenhum de nós pode morrer, velho. Olha a banana. Nossa, assim você atrapalha, Zoom. Não tem lugar pra gente andar mais. Peraí, mas olha, os robozinhos atravessam aqui, olha. A gente consegue fazer um escudo aqui? Olha só. Meu Deus! É banana. O laser, ele vai vir, Zoom. O laser vai vir, rapaz. Calma, joga pra lá, ó. Joga pra frente. Calma, que Zoom, o amarelo não tá nem aí pra banana. Ele saiu andando, filho. O vermelho não tá nem aí pra banana, você viu? Eu vi, ele atravessou. Não tá nem aí. Cuidado com ele. Já ativou a segunda, o Mel morreu. Vermelho, Zoom. Nossa, o Zoom desviou por pouco ali, hein? Eu tô de Zoom, tô de Zoom nele. Tá indo pra cá, pô. Ah, pelo amor de Deus, o Mel tá de brincadeira. E agora, sobrou dois jatos e a gente tem que sobreviver. Ah, eu não tô bem, não. Eu tô vivo. Boa. Tá, ativa o terceiro jato logo, pelo amor de Deus. O jato tá me pegando aqui. Tá, beleza, tô vivo, consegui desviar. Vai, ativando, aqui, tá ativando. Ativou. Eu saí voando, mas não importa, mano. A gente conseguiu completar o desafio, finalmente. Aleluia. Partindo pra área amarela, é agora que os desafios vão começar a ficar difíceis, velho. E se vocês quiserem fazer desafios como esse, não se esqueçam de baixar as Stumble Guys. Link tá na descrição, ou vocês podem acessar pelo QR Code que tá aparecendo aí na tela. Que o jogo é incrível, mano. Eu vou ter que jogar Laser Dash sem andar. Sem andar, como é que eu escapo disso? A gente vai te ajudar, problema. A gente usa aquele monte de coração lá e fica tudo bem. Exatamente. Tomara que funcione, vamos lá. Eu tenho que sobreviver por um minuto, mas eu não posso andar. A única coisa que eu posso fazer é pular pra desviar dos obstáculos e os meus amigos me empurrarem e até me abraçarem pra eu poder desviar. Prontinho, Não, prontinho nada.
Isso aqui vai ser mais difícil do que eu imaginava, mano. Tá na hora da segunda tentativa, mano. Eu acho que é a estratégia ideal. Vocês sempre me deixarem no meio, velho. Vai, me abraça aí, perfeito. Aqui eu não vou nem... Aqui eu vou ficar parado, tô de boa, beleza. Pra direita, pra direita, pra direita. Cada um gasta o coração de uma vez. O problema é que agora vem o laser, mano. A gente tá no laser dash. Ah, não. Aqui, como é que eu faço? Eu acho que aqui, é melhor a gente se abandonar, mano. Aqui não tem como, aqui não tem como. Uma outra coisa que eu posso me utilizar pra me movimentar, mano, é a rasteira. Então, calma, me deixem aqui. Eu posso, por exemplo, utilizar a rasteira pra eu passar. Ó, viu? Ai. Eu caí. Vai, Zoom, me abraça e me manda pro lado, rapaz. Calma, calma. Vambora, vambora, vambora. Zoom, a gente tem que sair aqui do canto, rapaz. A gente tá quase morrendo aqui. Tá, é só pular. Pulei, beleza. Tá, vai, traz mais pra lá. Isso, boa. Ok, calma, vou quebrar isso aqui pra você. Beleza, mostra lá. Pula, pula, beleza. Já foi quase 30 segundos essa brincadeira, hein? Boa. Pulei, pula. Brincadeira, o quê? Você não ajuda ninguém, pobres. Tá, agora o Mel também tá vivo. A gente precisa ter foco, mano. Precisa ter foco. Calma, só quebrar isso aqui. Só quebrar, não vou fazer coisa necessária. Tipo, me abraçar aqui do nada. Pelo amor de Deus, velho. Milésima tentativa. Puxa ele pra cá, puxa ele pra cá. Solta. Pula, pula. Dá pra eu pular com você me abraçando, Mel? Brincadeira. Eu não sei como é que solta. Eu acho que é muito amor. Uma eternidade depois. Tá. Obrigado, Zul. Pulou, boa. Tá, agora você tem que me ajudar. Calma. Devagarinho. Ai, vai, Mel. Agora com você, Mel. Foi tempo. Meu Deus do céu. Eu não acredito, mas a gente finalmente conseguiu. O próximo é eu conseguir uma coroa inteira. Ou seja, vencer uma partida normal sem dar nenhum dash, velho. Sem dar aquela barrigada, estômago, gás, clássica. Esse aí vai ser difícil. Esse aí vai ser impossível. Eu duvido se eu conseguir isso aí. É, se eu jogar contra Pamões, acho que não tem noção. Só. Mas vamos lá, vamos tentar. E agora, a gente vai jogar uma partida normal de Stumble Guys, mas a gente não vai ter habilidade de dar dash, mano. Então isso todo o pessoal que tá fazendo, cara, de dar dash pra conseguir ir mais rápido e passar pelos obstáculos e até fazer burla, a gente não pode fazer, mano. Não pode fazer de jeito nenhum. Mas dar soco pode, né? O soco tu pode dar rasteira. E o problema, mano, é que vencer essa rodada aqui pode ser até fácil, velho. Eliminei dois ali. Se bem que não parece ser tão fácil, não. Ai. O problema é que a gente vai ter que vencer a partida inteira, mano. Então pode ser muito complicado, cara. Socorro! Foi brincadeira, perdão. Nossa, mano, a falta do dash tá fazendo muita falta aqui, cara. Tá difícil mesmo. Nossa, eu ganhei um boost aqui, me dei bem. E eu consegui terminar em primeiro, mano. Perfeito. Por enquanto, o desafio tá sendo concluído. Próximo mapa foi Super Slide. Sério, mano, acho que esse mapa aqui é o pior pra não dar dash, velho. Pois é, problema. Vai ter que passar muito lento lá, não escorrega, velho. Talvez, pera, se eu der talvez um... a rasteira aqui tá. Eu agachei, mas eu posso pular aqui, por exemplo, mano. E como eu não preciso chegar em primeiro, talvez ainda dê pra fazer esse desafio, velho. Mas tem um pessoal muito bom que tá aproveitando o dash pra poder chegar muito bem nas colocações, velho. Eu acho que eu não vou conseguir, não. Ainda assim, só com o pulo eu posso fazer a bula de tentar passar aqui pelo lado, perfeito. Bom, eu não sei vocês, mas eu vou chegar em primeiro. Será que vai? Acho que foi empate. O último mapa foi do Hot Wheels, que é muito bom, velho, porque você não tem como você dar rasteira quando você tá no carro, mano. Então o que eu tenho que fazer é conseguir passar por essa parte, velho, tá sem precisar usar rasteira, tá? Beleza, tem que desviar aqui dos objetivos. O pessoal já tá na frente, mas eu dei aqui uma rasteira nele pra eles ficarem espertos. Você deu uma rasteira em mim, Problems. Eu passei, eu tô primeiro. Eu fiquei pra trás. Tá, aqui eu não vou poder fazer a burla desse lugar, então eu vou perder um pouco de tempo, mas... Não! Eu consegui, eu tô passando. Tá, alguém de vocês tem que vencer, mano, não é possível. Eu tô em primeiro, eu já tô na parte do kart. Nossa, assim, tá rasteira, eu tô muito mal, mano. Tá, eu tô indo pro kart também. Faz um, por favor, vença pela gente que eu não tô bem, não. Eu vou ganhar, fica tranquilo. Já tô na parte do loop. Vai lá, Zoom, tô no carro, cara. É a sua chance, mano, de ganhar sem usar nenhuma barrigada. Já tô na parte do crocodilo. Mais um, isso? E vocês primeiro! Chegando na final, consegui! Boa! Foi tu mesmo, Zoom? Não é possível. Consegui! Zoom Astronauta ganhou o jogo. Então a gente completou o desafio. O próximo vai ser bem parecido com o do Laser Dash, só que ao invés de eu ter que sobreviver, eu vou ter que completar uma fase inteira sem andar. E a gente vai ter que carregar de novo? Vocês vão ter que me levar, rapaz. Ah, pelo amor de Deus. Brincadeira. Tá bom, vamos lá. Obrigado, gente. Isso, me ajudando, boa. Vai empurrando, tá me empurrando bem, velho. Calma aí. Só que a gente tá na parte fácil, a gente vai tomar martelada. Mas tá com esse trabalho em equipe, a gente vai conseguir sobreviver, mano. Boa, beleza. Não, é um problema. Beleza, fugir. Por que vocês estão se abraçando aí? É em mim. Cuidado com o martelo, melhor a gente dar a volta, mano. Rasteira aqui de novo, beleza. Calma, vou levar ele agora. Cuidado com o martelo, com ela. O martelo empurrou, foi bom. Foi bom. Isso aí não foi bom. Ajuda aqui, é pra rampa, rapaz. Ai. Boa, beleza. Agora só falta a última parte do mapa, mano. Tira ele daí. Por que ele me bate toda vez que eu abraço ele? Desculpa, foi sem querer. Essa aqui vai ser a parte difícil, mano. Acabou o tempo, a gente precisa ser mais rápido.
rápido, mano. Nossa, isso aqui vai atrapalhar muito nós aí. Tá, agora a gente chegou aqui muito mais rápido, mano. Acho que a gente consegue, cara. Bota mais fácil, mais um. Vai, vai, fica alternando. Zoom me abraça, meu me abraça. Boa, beleza. Beleza, minha vez. Calma. Vai lá, Zoom, vai lá, Zoom, faz alguma coisa, isso. Ah, não, ele saiu voando. Vai, me salva aqui, socorro. Salvando, calma, vai, meu, salve. Cuidado, vai vir outro, desviou, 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 desviou. Não deixa, não deixa, não deixa. Deu 10. Tá, agora ele tem que ganhar, dá rasteira aí, Provis, dá rasteira. Eu dei a rasteira, né? Empurra até o final aqui, por favor. Aê, boa, boa. Isso, consegui, eu venci. Nossa, mano, que doideira, eu completei a fase sem andar em nenhum momento, nem pular, que doideira. O Lavaland é um dos mapas mais difíceis de chegar até o final, mano. Dizem que pouquíssimos jogadores conseguem chegar até os últimos 40 segundos, Zoom. Mas eu acho que a gente consegue, mano, vamos tentar. Então aqui, gente, a gente não pode se atacar, tá bom? Você ficar dando soco no amiguinho, nem rasteira, bum. Coração, pode? Não, nem coração, sai falar, Zoom. Chegar até o final do Lavaland é um dos finais mais difíceis de todos, mano. A gente vai entrar na segunda fase agora, mano. Daqui a pouco vai começar, cara. Meu Deus. Peraí, não tem como chegar ali. Vai ter que arriscar. Boa, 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 boa. Sobreviveram, boa. E agora começou a segunda fase, vai começar a vir rápido. Tá bom, tô aqui. Ah, não acredito, eu morri. Tá, calma, calma, calma. Sobreviveu mais dois ainda. Começou a aparecer o tempo. Ai! O final, meu! A gente foi bem, fomos bem de primeira. Fomos bem de primeira. Vamos lá, começou o tempo. Agora vocês, mano. Só sobrou vocês. Tá fácil, mais um. Vocês têm que sobreviver até o final, rapaz. Falta 50 segundos. Vai, boa, botou. Ai! Meu Deus do céu, o Zoom foi embora. Ah, mano. Pô, mas nasceu muito longe. Ah, beleza, meu. Agora eu e você, rapaz. Chegamos aqui na fase final. Ai, beleza. Calma aqui, aqui do lado. Tá, foi bom, foi bom, foi bom. Só ficar calmo agora. Apareceu o tempo. Nossa senhora. Que isso? Isso é impossível. Tem que ficar atento onde é que vai nascer. Nasceu aqui, beleza. Vem pra cá, foi. Isso é bom. Vamos lá, vamos lá. Tá caindo muito rápido, mano. Que doideira aí. Eu caí, é com você, é com você, é com você, vai. A gente tá conseguindo, vai. 41, 40, bateu 40. A gente conseguiu. Esse aqui é difícil, mano. Mas eu acho que a gente consegue de novo, cara. Ah, esse é meu preferido. Tá. Esse aí o meu vai tirar de letra. Bora. O objetivo vai ser limpar completamente todos os favos de mel. Então, Zoom, se puder, já desce pra terceira área, rapaz. Que eu vou limpando aqui a primeira. É, eu desci na última, limpo na última. É, mano, né? Que perfeito, mano. Esse desafio aqui é um desafio de mais paciência do que você querer eliminar seu adversário. Adversário, né? Você precisa de alguém pra fazer ele. Mas ele é muito difícil, cara. Porque tem centenas de favos aqui, mano. E se você dá bobeira de errar um, você pode acabar com tudo. Ai, recuperei, velho. Que sorte, cara. Nossa, isso aqui foi muito perto. Mel, você tá bem? Eu tô mais ou menos bem, pô. A situação tá periclitante. Então, cuidado aí, rapaz. Eu tô te vendo aí que você já eliminou o mapa inteiro. Nossa falta senhora. Só vou ter que eliminar aquele canto ali que é difícil, mano. Tem que pular nele, beleza. Ai, beleza, fugir, tá? Caí, tá, eu vou ter que eliminar esse final aqui, Mel, pra você, tá? Ok, obrigado. Vou limpando a parte de baixo. Tome cuidado pra vocês não morrerem, que ainda falta bastante aqui da de cima, mano. A área final tá quase limpa. Tá, beleza. Tome cuidado pra não morrer. Só que caindo aqui eu vou morrer, então não tem muito que eu posso fazer. Tá, eu vou tentar limpar aqui a tua área, Mel. Obrigado. Tô no último bloco e eu consegui chegar nela, mano. Eu tô aqui, cara. Tá, ok, ok. Tá, beleza, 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 beleza. A área beleza. Final tá completamente limpa e eu vou morrer agora. Tá, o Mel, tô chegando aqui, Mel, tô chegando aqui, cheguei. Tá, eu vou calma. Deixa eu sobreviver aqui. Tô deixando uma área aí pra você, rapaz. Tô deixando uma área aí pra você. Aqui eu vou ter que jogar. Eu vou ter que jogar, calma. Vem cá, mano. Vai. Eliminou tudo. O mapa tá completo. Conseguimos. A gente venceu, ah, garoto. E agora, esse sim é o meu favorito, Zou. Completar super slide sem tocar na água. Como é que você vai no tobogã sem água, hein? Isso aí não faz sentido, não. É, vai pelos cantinhos, né, Zou? Vamos lá. Só vale completar a fase se a gente não tocar na água. Ah, então tá bom. Parece tranquilo, mas ainda assim é um desafio difícil, cara. O Zou já tocou por ali, né? Ah, qual é? Vou aí ter que o Mel sem tocar por aqui, rapaz. Tem que fazer a bula, beleza. Ah, okay. Opa. Eu fui pra longe, mas eu não tô aqui na água ainda. Vou tentar de novo. Eu também não, eu tô bem. O Zoom tá ali engolindo a água, né? Bebeu 3 litros de água já, o Zoom. Brincadeira. Não. Agora eu tô indo pelo canto de sua água. Tá tranquilo. Tá, beleza. Consegui a bula, beleza. Já tô na parte aqui do redemoinho. Não toquei. Fui pro outro lado, tá? Ah, eu caí. Vou subir aqui. Perfeito. Ai, não. Mas tá, mano. Agora é só finalizar, velho. Agora é só finalizar, cara. Ah, eu tô aqui na água. Não acredito. Tem que reiniciar, mano. Porcaria. Próxima tentativa é. Já falei de novo, brincadeira, hein? Como a gente não conseguiu a tempo, velho, a gente teve que reiniciar pra tentar tudo de novo, cara. O Zoom já caiu na água ali, né? Ah, meu, brincadeira! Foi sem querer, mas eu encostei na água! Mentira, não encostei não! Não, imagina, né? Imagina, não encostou. Pamonha. Vou ter que começar tudo de novo. Começa aí de novo que eu já tô indo embora, fi. Beleza, beleza. Cheguei no redemoinho de novo, mano. Agora o problema é a parte final, velho. Tem que fazer a bula. Ai, eu consegui, beleza. Passou pra essa parte. Agora a parte final, mano. Não pode tocar na água. Ai, bota! Ai, eu sobrevivi, meu Deus do céu! Nossa, meu Deus! Foi! Consegui! Isso! Boa! Isso! A gente conseguiu completar todos os desafios do meu Stumblegás, mano. Espero que vocês tenham gostado. Baixem Stumblegás, link na descrição, QR Code na tela. Então é isso, gente. Tchau! Você encontrou os três problemas escolhidos.
explodidos? Não, foram esses lugares que eles apareceram. Problemzinho, skin azul, escondido.